Oh,
Também.
Para irte, tío. Bora, isso aí, isso, vamos embora. Vamos embora, Bruna. Queima tudo, queima tudo. De quem?
É, é. Que é Naruto. Treina altitude e o caralho. É? Tá muito forte. É do Varela. Vou filmar aqui o parcial do Varela. Não, tá tudo acabado. Quer ser o primeiro? Bota a cabeça. Mora, Nocas, mora! Está a acabar. Impecável. Hoje é Mister, hoje. Não é o Mister. Está aqui. Oh.